Salve galerinha, todo mundo tranquilo? Bom, hoje nós vamos ver arrays, tá? Na aula passada nós vimos aí a manipulação de char, certo? O char nada mais é que um array de caracteres. Então nós também temos um array de números, né? Olha só, o programinha também já está pronto, porque é muito Ctrl C e Ctrl V aqui, não tem muita coisa demais. Eu vou dar uma separadinha, uma explicada para vocês no código como sempre. Pra gente analisar como se faz, como se manipula, como se usa em um array, beleza? Para começar, sempre a declaração aqui do nosso CCDIO, tá? A gente só vai usar precisar dele hoje, porque só vai ter sprintf scanf aqui, nada demais. Vamos ter um laço de repetição for. Outro dia foi visto no canal aí, né? Quem não entender como eu vou explicar agora aqui a manipulação de um array, dá uma olhadinha no vídeo de char, tá? Porque funciona da mesma maneira. E para esse vídeo ser um vídeo curto, eu não vou entrar no mérito de explicar tudo novamente, sendo que lá tá muito bem explicado, creio eu, espero eu, né? Então dei um pulinho lá. Mas o fato é, nós declaramos um array de números do mesmo jeito que nós declaramos um char. Vocês lembram lá, né? Nós tínhamos ali um char com nome tal. E eu poderia escolher, por exemplo, um tamanho, etc. E papapá. E colocar lá, opa, e colocar lá, né, o dado dentro dele. Enfim. Aqui nós fazemos a mesma coisa, só que vai ser um tipo int, né? E eu tenho algumas maneiras de declará-lo, tá? Eu vou mostrar todas aqui para vocês, bom, pelo menos algumas delas, a maioria delas, e vamos discutir sobre cada uma delas. Primeiro, aqui eu tenho um int, todos são ints, né? Vocês podem ver aqui, mas o modelo 1, eu coloquei um tamanho de 5 e já populei os 5, as 5 posições dele, tá? Beleza? Então tem uma posição, duas posições, três posições, quatro posições, cinco posições. A quinta posição está aqui. Lembrando, começa do zero. Então posição 0, posição 1, posição 2, posição 3, posição 4. Me deu cinco elementos, tá? Bom, aqui no modelo 2 eu declarei ele com o tamanho de 4, mas não coloquei nada, eu coloquei nada dentro. Aqui no modelo 3 eu coloquei um tamanho de 6. Mas só coloquei um elemento dentro. O que acontece? Não acontece absolutamente nada, certo? Eu posso fazer assim sem problema algum. E aqui embaixo, no modelo 4, eu não pus um tamanho, mas disse que ele vai ter esses elementos dentro aqui, beleza? Bom, nesse ponto, eu vou ser bem sério com vocês. Como eu basicamente não uso nenhum tipo de array dessa maneira, não sei se isso é nem bom ou ruim. Quando você declara ele com seis elementos, ele vai ter seis elementos, tá? Ele vai assumir que é de seis elementos. Eu não sei se ele assume tamanho máximo ou mínimo aqui, mas eu acredito que seja seis elementos. Eu vou precisar na hora da edição e deixo para vocês aqui, certo? Bom, seguindo. E existe mais uma maneira de se declarar um array, tá? É essa última de baixo aqui, a modelo man de manual, tá? Por que que é manual? Porque eu não vou declarar nenhum valor, nenhuma posição para ela aqui. Ao contrário, eu vou pedir para o usuário digitar para mim. Então tá aqui. Ah, tá em inglês. Esse eu peguei na internet. Tava com preguiça de fazer mesmo, pessoal. Imprimindo integers. Pronto. Enfim. Entre com os cinco números aqui, né? Eu coloquei cinco simplesmente pelo fato de que, sei lá, tava a fim de colocar o número 5, mas eu posso pôr 10, 20, 30, 50, não tem problema. Eu vou compilar uma vez assim, vou mostrar o resto do programa, depois eu vou mudando aqui pra gente poder ver que não muda nada. Bom, quase nada. Então eu não declarei nada, não declarei nenhum valor, nenhum nada. Pedi para entrar os cinco números aqui e vim aqui para dentro do for. Por quê? Assim como lá no caso do nosso da nossa manipulação de char, aqui ele é um vetor e eu vou escanear, só que lá tem um jeito de escanear especial, né? Aqui não, aqui é um scan simples mesmo, é scanf da percent da variável ali, percent i e tal, certo? D porque era um double, tá? E o modelo na variável modelo man na posição i.
Esse i foi declarado aqui, vai começar na posição 0 até enquanto ele for menor que 5. E mais, mais. Pô, mas peraí, Luciano, por que menor que 5? Se ele não tem 5 posições, menor que 5 não vai pegar o número 5. Óbvio que não, nós começamos do 0. Se nós começamos do 0 e formos até a posição 4, nós teremos 5 elementos. Então, esse número tem que ser igual a esse número aqui, se for menor. Ou eu poderia colocar menor ou igual a 4 e daria a mesma coisa, porque ele entraria no 4, certo? E escanearia os 5 elementos todos sem problema. Lembrando mais uma vez, pessoal, eu não sei se eu frisei isso suficientemente no chart, eu vou frisar nessa aula. Todo array começa na posição 0. Array começa em posição 0. Aquela famosa piadinha, aquele famoso meme que tem na internet aí de que o pai vira pro filho, meu filho começa a contar, aí o filho começa 0, 1, 2, 3, ah, que lindo, você é programador. É por isso, array começa em 0, array não começa em 1, tá? Bom, enfim. Então, enquanto esse int que começou em 0 for menor que 5, ele vai implementar uma vez que eu vou dar o código, vai seguir isso aqui e vai fazer um scanf, vai colocar na posição i, certo? Simples assim. Toda vez que o i mudar aqui em cima, vai mudar aqui também, então muda a posição, vai andando. Mais uma vez, se você teve dúvida em entender isso, dá um pulinho no vídeo passado, na aula de char, porque eu explico isso lá direitinho, fiz um desenho legalzinho para tentar explicar melhor, e eu não vou fazer isso de novo aqui. Aqui embaixo é o mesmo for, com a mesma função, só que em vez de print eu vou fazer um scanf, do mesmo jeito, mesma variável, na posição i, certo? Então, aqui estou imprimindo, estou escaneando, e aqui embaixo estou imprimindo, tá? Mesmo for, idêntico, tá? E começa no 0 até o menor de 5 e mais, mais. Aí eu coloquei aqui embaixo só para imprimir aqueles arrays que eu criei inteiro aqui para vocês verem, tá? Enfim, vai imprimir o que tá aqui mesmo e pronto. É fixo nesses valores e não muda nada. Ou seja, vamos lá. Aqui no modelo array 1 menor que 5, porque ele tem 5 posições. Aqui no array 2 menor que 4, porque ele tem 4 posições lá, né? Tá vendo? No array 3, 6. E no array 4, eu coloquei 6 também, porque eu tenho 6 elementos aqui dentro, certo? Então vamos rodar lá pra gente ver. Entre 5 números, beleza? Vou entrar com 5 números aqui, então 1, 2, 3, mas só pode ser um número, não, 5.824 e 9999999 como quinto número, tá aí, certo? E aí ele já imprimiu tudo pra mim. O que aconteceu aqui foi só que eu coloquei um número muito grande, tá? Por isso que o pessoal costuma usar double e não int pra algumas coisas. É só uma variável maior, beleza? E ela é float também, ela tem decimais. Mas eu vou refazer aqui pra vocês verem que vai funcionar. 1, 2, 3, 50.324 e aquela bagunça lá. Deixa eu chegar pro ladinho aqui pra gente ver. 19, 10, 8, 7, 9, tá aqui o array. O array 2 eu não pus nada, mas tinha 4 posições. Então temos aqui 1, 2, 3, 4 zeros. O array 3 eu só coloquei o menos 1 na primeira posição, então ficou menos 1 e mais 5 zeros aqui, pode contar, que eu já contei, sei que tem. E o array 4 começou com 0, 6, blá, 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 blá. Tá tudo aqui, tá tudo impresso, beleza? Então, vamos recapitular. Todos aqui tem um for para andar esse i aqui, né? Esse indicador de posição em posição dentro desse array, beleza? E cada vez que ele andar na posição, ele imprime a própria posição. Sai aqui, volta pro for e faz tudo de novo. Todos são idênticos, foi Ctrl-C, Ctrl-V. Tá, inclusive tá aqui, ó, tá vendo? O D aqui ainda. Porque eu dei Ctrl-C, Ctrl-V. Então, basicamente não tem nenhuma diferença, a não ser aqui até onde o I vai andar. Tá? Como eu tinha dito aqui, nós poderíamos... deixa eu rodar de novo só para vocês verem que funciona. 1, 2, 3, 4, 5. Então, olha só. Ele imprimiu 1, 2, 3, 4, 5 mesmo, tá? Eu tinha dito que a gente poderia colocar maior ou igual a 4, que não mudaria nada. 1, 2, 3, 4, 10. Tá lá. 1, 2, 3, 4, 10. Uhum. Tá vendo? E se nós mudarmos aqui, por exemplo, a posição... o tamanho, eu vou deixar maior que 10 mesmo,
Então nós podemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só para a gente contar melhor. Ah, imprimindo. Ah, óbvio, imprimindo eu também tenho que mudar aqui, né, espertão? Opa. Pronto. Eu fiz. Ah, tá, apaguei a vírgula, eu apontei a vírgula sem querer. E ficou feio, hein? Agora tá bonitinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vamos ver. Tá tudo aqui, né? 5, 6, 4, 4, 3, 2, 1. Tá vendo? Então eu posso mudar o tamanho. Se eu mudar aqui, vocês viram que vai ter mais elementos. Vamos pôr só 5, que é chato ficar digitando. É, se eu mudar o tanto de elemento, eu tenho que mudar aqui dentro dos for de novo e tudo mais. Parará, parará, parará. Eu fiz esse vídeo separado dos arrays, do char, porque normalmente o pessoal que está preocupado, querendo aprender a mexer com o char, tem um motivo específico de querer aprender a mexer com o char, manipular texto, etc, dado no programa, né? E eu fiz esse vídeo separado de matriz, porque normalmente o pessoal que já está mexendo com matriz já aprendeu arrays. Bom, já mexeu com char, eu imagino, já aprendeu como que se manipula um array de int, de float, de double, etc. E fiz esse vídeo, já que por um lado não precisa, por outro também não, porque se alguém tiver dúvida em como manipular array, é assim que se faz, é basicamente igual a um char, porque a diferença é que não tem que ter um negócio especial para escanear ele aqui, porque é só um número mesmo, né? E eu não quero mensurar com um vídeo de matriz, porque matriz é uma coisa mais chata e mais complexa que tá vindo aí no canal, beleza, galerinha? Então, bom, eu espero que eu tenha ajudado vocês, hoje o vídeo é bem pequenininho, ele é bem simples, porque eu já expliquei isso mais a menudo lá atrás, né, no vídeo passado com o char. Assistam lá, é importante também. Eu acho mais fácil de entender com o char do que aqui, porque lá no char você pode fazer mais coisinhas legais também, inclusive além só de juntar, colocar valor em string. Você também pode concatenar e comparar strings aqui de várias maneiras, de tamanho, de elementos, como se faz com o char, etc. Eu vou deixar isso para vocês como prática aí. Se tiverem dúvida, fala que eu faço um programinha disponibilizado para vocês verem como eu fiz e aprenderem a fazer também. Mas você tem que praticar. Então, por exemplo, faça um exercício que compara se essa string aqui é igual a essa ou é igual a essa. Você pode pôr, por exemplo, aqui vou até deixar comentário, tá? Para quem quiser fazer aí, int modelo 5. Vou colocar aqui, por exemplo, já uma posição de 6 e vou colocar alguns elementos. 0, 6, 7, 8, 102. Não, vamos trocar só o 2 aqui então. 150, 661. Ou 2, beleza. Por que estou fazendo isso dessa maneira aqui? Compara, por exemplo, se a string 5 é igual a string 4, string, ó, só tô falando errado o tempo todo, perdão. Se o array 5 é igual ao array 4 em relação ao tamanho, o tamanho vai ser, eu coloquei ponto e vírgula em vez de vírgula, acho que tava com o dedo no... Ah, não, é só um sujeiro na minha tela. Compara se eles têm o tamanho igual, compara se elas têm os elementos iguais. É uma coisinha legal de se fazer, compara com for, procura métodos em C já criados em outras bibliotecas para poder usar, assim como eu mostrei tudo isso lá no char, beleza? Eu espero que tenha ajudado vocês, galerinha, e até a próxima. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Não se esqueça de deixar o like ou dislike e, se quiser, um comentário ou sugestão. Não se esqueça de verificar nossas redes sociais e também o nosso site, onde temos todos os conteúdos disponíveis para download em PDF. E se quiser baixar os vídeos, temos todos eles disponíveis no Library. Até a próxima, galerinha!